Salve galera, Crentox, mais um vídeo de Test Drive aqui dessa vez, galera. Dark Gravity, um jogo que recebi da desenvolvedora, essa daqui é a versão de PC. Vamos ver qual é desse jogo, espero que gostem. E é isso aí, vamos lá. Thank you.
Bem, galera, eu saí fazendo um test drive com esse Dark Gravity. Eu achei um jogo bem legal, assim, para um jogo de nave. É um tipo de jogo que eu acho que eu voltaria a jogar mais, que eu gostei bem da temática dele, pela possibilidade de você poder customizar as naves e ainda ter uma boa história no meio disso. Lembrando, isso daqui é versão de PC, acredito que o jogo deve ganhar as versões de console bem mais para frente. Eu vou deixar o link aí para vocês se vocês se interessarem em comprar. Agradeço a desenvolvedora por ter mandado a chave. E é isso aí, quem tiver, não esquece de deixar aquele like lá e compartilhar pra gente, pra dar aquela força assim, se for inscrito. Caso queira ajudar o canal, tem um sistema de membros e também valeu demais. E é isso aí, nos vemos então em um próximo vídeo. Falou!